meninas, aqui é a tia Rose e eu tenho uma linda história para você, chamada A Pequena Serva. O verso bíblico de hoje está em Gálatas, capítulo 6, verso 10, que diz: Façamos o bem a todos. A mensagem é: podemos servir a Deus em qualquer lugar. Você tem tarefas para ajudar em casa? Você ajuda na casa da tua avó? Ou no parque? Ou com as babás? A pequena serva também ajudou. A pequena menina olhou a cozinha. Era maior do que ela tinha em casa. Lá ela sempre ajudava sua mãe a fazer pão e deliciosos pratos. Então ela foi até a sala de jantar. Ela viu uma mesa muito grande, bem maior que a sua família tinha em casa. Ela viu uma vassoura no canto e lindos pratos sobre a mesa. A pequena garota era muito boa em varrer e também muito boa em arrumar a mesa. Ela foi ensinada por sua mãe o local correto onde colocar os pratos, talheres e copos. A pequena serva estava na casa de um homem que era responsável pelo exército da Síria. Ele era um homem importante e um corajoso soldado. Ele recentemente havia dirigido ataque contra Israel e havia ganhado. No entanto, uma linda mulher no seu vestido amarelo entrou na sala e sorriu para a garota. Você deve ser a pequena menina que meu esposo Naamã havia comentado. Eu sou a esposa de Naamã e você veio para ser minha ajudante. Venha, pequena serva, te direi o que fazer. A mulher levou a pequena serva por um longo corredor. A esposa de Naamã apontou para a cama que precisava ser arrumada, o chão que precisava ser varrido e os móveis precisavam ser limpos. Haviam roupas precisando ser lavadas e depois penduradas para secar. Rapidamente, a pequena serva achou fácil todo aquele trabalho. Ela trabalhava muitas horas por dia, mas ela não reclamava. Seus pais o haviam ensinado a ser uma boa ajudante e a fazer o melhor que podia. Naamã e sua esposa logo notaram quão boa trabalhadora a pequena serva era. Tudo o que ela fazia era bem feito e ela não desistia quando algo era difícil. E nunca reclamava de nada. E adivinha, ela sempre sorria enquanto trabalhava. Ela era amigável e feliz. Havia algo diferente nessa pequena cativa de Israel. Ela não era igual aos outros servos. A diferença era que ela conhecia a Deus. A pequena serva servia a Deus não importava o lugar em que estava, se em casa com sua família em Israel ou na casa de Naamã na Síria. A pequena serva poderia ter ficado brava com o capitão Naamã por a ter tirado de sua família, mas ela confiava em Deus e o queria servir não importando aonde estava. Você pode servir a Deus em qualquer lugar também. Você pode servir em casa, levando seu prato sujo para a pia quando terminar de comer. Oferecer para tirar o pó dos móveis, jogar bondosamente com seus irmãos e dividir seus brinquedos com seus amigos. Sorria e seja bondoso com as crianças que encontrar no parque. E de todas essas maneiras e em todos esses lugares, você estará servindo a Deus. Você pode servir a Deus em qualquer lugar.